Survival, né? Nunca vi, né? Aqui na nova atualização também, né? Vai ser muito legal. É. Tem um inventário. Aê. Iniciar mapa. Iniciar mapa, não tem nem que para que serve. Não sei para que serve se iniciar mapa. Vou vir aqui no nada vila, tá? Ontem foi Páscoa, então fez Páscoa, tá? Aqui o mundo. Eu vou entrar com um baú de bônus, né? Se eu não sei por engano, tá? Não, eu coloquei, me lembro. Ah, sei lá. Ali. Nossa, eu vim com o mapa, que legal. E aqui. Nossa, mas que mapa mais pequeno. Aí ele tá vila. Vamos pegar aqui o baú aqui de bônus, deixa eu dizer. Deixa eu tirar aqui o volume, né? Que vai incomodar meus pais que estão assistindo, sabe? Então tá, deixa eu vir aqui pegar aqui todos os itens. Já pega esse macho ali. Aê, cata todos os itens. Uhul! Tá. Estou achando que vou precisar. Vamos logo. Vamos logo aqui. Eu tô com a skin da nossa série. A Bruxelza, não sei o que, tô brincando. Ai! Então tá, cadê a ferraria, moço? Nossa, tem uma caixa gigantesca, é impressão minha. Ah não, é impressão minha. E ali está a ferraria, o moço me falou mesmo, sabe? Ele é muito esperto, fala para as pessoas onde que tá a ferraria, só para a gente roubar os itens dele, sabe? Nossa, alta! Nossa, que isso, hein? Como que eu subo aqui? Tá de brincadeira, hein? Então vamos lá, eu vi uma picareta. Aí, aqui ó, a picareta. Eu uso essa picareta aqui e... Essa madeira, essa pedra, nossa. Que madeira, Karina. Você foi burra também, né? Tu é burra, Karina. Ah, se você não for burra, me fala. Porque tu tá aparecendo. Village da ferraria. Certinho, ó, village da ferraria. Hoje tá na ferraria. Todas as vezes que eu fui, nunca teve. O village da ferraria nunca teve aqui. Quando todas as vezes, né, ó. Duas picaretas de ferro. De ferro. Eu podia catar diamante, dima, ouro, sei lá. Um peitoral e uma botinha de ferro. E uma espada de ferro. É muita coisa. Muito obrigado. E por isso também que não serve pra nada, né? Ele seriamente trabalhou muito nisso. Eu acho que ele minerou bastante, hein? Tudo que tem, né? Não é mesmo, galera? Olha o tanto. Pode dizer nada.
Não pode falar mal deles, não. Se falar mal deles, vou dar uma surra, tá? Porque eles, ó. Que eles conseguiram? Os vidros, eles são burros, tá? Só falo isso. Porque tem terra aqui em volta do coisa. Sinceramente, uma burrice, hein? E daqui é minha casa. Aqui é a minha. Se eu vir tentar roubar eles uma vez só. E já tem muita água aqui também, tá? Então tá, galera. Aqui tá o mapa mais inútil do mundo inteiro. Que eu não diz nada. E o outro ele mostra pra onde que eu tô olhando. Pra lá tem rio. Tá bom, eu já sei, né? Mas ele é inútil. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Ah, só parece que eu tô com uma mão, mas eu tô com as duas, olha. Então tá, né? Peraí. Aí. Então tá, vai ser um chuveiro aqui facinho até, né? Porque eu tô na dificuldade fácil, tá? Só pra gente ficar aqui. Nós começamos aqui. Talvez eu crie uma série, galera. Pode ser pra vocês? Se estiver tudo bem. Beleza. Beleza. Olha isso, galera. Que botão também. Não sabia disso, não. Tinha até botão de outras coisas. De outras madeiras. Que legal. Dos botões, eu não sabia. Sinceramente, eu tô tentando postar aqui um vídeo. Um deles não foi. E olha que legal, galera. Mas já tinha, né? Pisa, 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 pira, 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 pira. Daqui nunca vai acabar, sabia? Aí. Pisa, eu vou pisar nesse aqui. Pisa, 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 nina, nina, nina. Cata aqui tudo. Cata essas batatas. Vou catar todas as batatas aqui para os vilarejos replantar. Não vou não, tá? Eu não vou replantar porque, ó, os vilarejos são praticamente meus empregados, sabe? É que nem os índios, né? Os índios chegaram aqui primeiro. Peraí. Ó o machado, parece que ele tá indo na minha cabeça. Olha isso. Eita, volta, volta, volta. Tava nadando. É, entra aqui na minha casa, porque eu já tenho que acabar, né? E agora vamos ver as coisas que nós precisamos fazer, né? Eu vou deixar aqui no que é mais fácil. Só falta ter 10 stick, galera. Stick de cada um. Imagina, sério, vai ficar muito fera se tiver isso, né? Mas não tem, que peninha. Olha isso aqui. Lembra que eu mostrei isso? Ah, não, verdade, não mostrei não. Tem como fazer um cookie. Lógico que eu vou fazer. Que legal. Melhor stick, já tem um monte, né? E será que eu consigo pegar mais stick? Eu consigo pegar mais stick. Ah, não, não é esse menino que eu pensei, não. É só essas coisas que vocês estão vendo, tá? Ah, não dá mais pra fazer mais cookie, eu preciso mais cacau. E bolo, deixa eu ver. Eu tenho trigo. Eu não tenho coisa aí, né? Galera, eu vou preparar um bolo, tá? Pro próximo episódio. Mas eu já tenho aqui cookies, olha. Muito legal, né? Eu vou fazer placa aqui, vou fazer um monte de placa. Tentar, pelo menos. Vamos aqui, ó. Ah, não tenho o suficiente. Ah, tenho sim. Aqui, ó. Placa. Esse baú aqui é para as comidas. Ah, não, vou mudar aqui de cor. Vou colocar amarelo.
Eu acho bonitinho o amarelo. Olha como você coloca outra cor, galera. Deixa eu ver. Olha, daqui é verde, daqui é azul, daqui é roxo, daqui é rosa, daqui é cinza, daqui é branco, daqui é. Ah, que raiva! Ah, não. Que. Não, que. Ei! Agora é só você escrever. Comidas. E olha como que aparece pra você, olha. Comidas sem aqueles negócios. Então é muito fera mesmo, tá? Vamos lá agora então. Vou colocar nossas comidas e as receitas deles, né, galera? Vamos lá então, ó. É pão, batata, aqui, aqui. Ó, esse daqui que é pra esquentar vai ficar desse lado aqui, tá? Aqui, ó. Que tem que esquentar, sabe? Daqui são as receitas, então também dá pra fazer, tá? E eu vou começar a plantar melancia. Sim, galera. Plantar aqui melancia. Beterraba, na verdade. Que melancia o quê? Eu pensei que. Na verdade, eu pensei, né? Mas já que não é, tá bom, deixa quieto. E galera. Eu já vou ficar por aqui. Daqui a pouco, peraí. Né? Só espera um pouco. Eu vou comer aqui mais duas beterrabas. Minhas duas únicas beterraba. E agora vai encerrar o vídeo com essa última que vai estar. Vou ficar tomando essa daqui. Que caiu. Eu tô com a roupa da nossa série. Já vai! Então, eu não vou morrer aqui não, tá? Não vou morrer não. E ok, galera, eu já pedi tchau, né? Já falei tchau pra vocês, mas faz de novo. E eu vou entrar na minha casa. Eu não vou fazer nada sem vocês aqui nesse mundo. Então, adeus! Nossa, tem um pouco pra usar no fundo. No próximo episódio eu vou pegar.